tratados até o início do século XVIII como mercadoria semelhante a qualquer outra, os escravos eram capturados na África, em grande parte por traficantes africanos e vendidos aos portugueses em troca de armas, ferramentas, ouro, mandioca, fumo, dentre outros. Os africanos eram transportados nos porões dos navios, onde permaneciam confinados por meses até a chegada ao destino. Durante a longa travessia, muitos morriam por conta das péssimas condições de viagem. Eram embarcados à força e aprisionados nos porões dos navios negreiros, apelidados de tumbeiros, que estavam sempre superlotados. Presos pelos pés, sem poder permanecer em pé, os africanos eram mantidos nus e se espremiam deitados ou sentados, fazendo suas necessidades básicas no próprio porão. Entre fezes, urinas e temperaturas altas, comiam e bebiam poucas vezes ao dia. Muitos padeciam de graves infecções oculares e intestinais, e os que não morriam chegavam moribundos ou cegos. Além dos problemas gastrointestinais, infecto-contagiosos que atingiam a tripulação, outro fato que contribuía para o elevado número de mortes eram os castigos aplicados aos negros que tentavam a rebelião. Os escravos que sobreviviam à travessia, ao chegar ao Brasil, eram logo separados de seu grupo linguístico e cultural africano e misturado com outros de tribos diversas para que não pudessem se comunicar. Seu papel de agora em diante seria servir de mão de obra para seus senhores, fazendo tudo o que lhes ordenassem, sob pena de castigos violentos. Além de terem sido trazidos de sua terra natal, de não terem nenhum direito, os escravos tinham que conviver com a violência e a humilhação em seu dia a dia. A minoria branca, a classe dominante socialmente, justificava sua condição através de ideias religiosas e racistas que afirmavam sua superioridade e seus privilégios. As diferenças étnicas funcionavam como barreiras sociais. O escravo tornou-se a mão de obra fundamental nas plantações de cana-de-açúcar, de tabaco e de algodão nos engenhos e, mais tarde, nas vilas e cidades, nas minas e nas fazendas de gado. Com o objetivo de apresentar a realidade dos escravos e dos senhores de engenho naquele tempo, fizemos uma música onde a história é cantada por dois ângulos diferentes. A versão vista pelos olhos da escrava e como foi na prática sua sobrevivência, e o outro lado da história, contado por um navegador, que prosperou, se tornando mais tarde um senhor de engenho. Pra eles,
uma feijoada. Era pé de porco misturado com feijão. E foi assim que eu vi que a vida retirou tudo de mim ali naquela terça-feira de dezembro. Por isso eu sei de cada sol, de cada ouro de cor. Pode me perguntar de cada coisa que eu me lembro. Ela aceitou a cristandade. Perguntam, não é crueldade? Isso aqui é porque Deus que quis assim. E foi assim que eu vi que a vida retirou tudo pra mim ali naquela terça-feira de dezembro. Eu sei de cada sol, de cada ouro de cor. Pode me perguntar de cada coisa que eu me lembro. Eu me lembro. Nessa música, nosso objetivo era expor dois pontos de vista. Na primeira estrofe, a escrava contava de quando foi capturada para ser levada pelos portugueses. O grande milagre que ela se refere seria a justificativa deles para a escravidão. Como ela morava na África, um lugar considerado pagão para os portugueses, ela precisava ir para a América Cristã para ser salva. Enquanto isso, o navegador português contava o quanto aquilo era bom e o quanto ele conseguia prosperar com a captura dos escravos. No refrão, é possível ver mais claramente a diferença da realidade de cada um e a relação social hierarquizada entre um português e uma escrava. Enquanto um estava em ascensão, enriquecendo e ganhando poder, a outra perdia obrigatoriamente a sua liberdade e sua família. Todos os navegadores conheciam a unidade de velocidade do navio, que se chama nó. Fizemos a comparação do conhecimento dos traficantes sobre navegação com a única coisa que os escravos conheciam, a realidade da dor causada por açoites. Por isso, de cada dor de cor. A festa, nessa música, é a comemoração dos portugueses por terem conseguido escravos. No mesmo momento da festa, os escravos estavam em condições precárias dentro de um porão. É óbvio que naquela época não existia a feijoada que nós temos hoje. O que nós quisemos representar ali é que, enquanto os portugueses tinham comida boa, os negros estavam comendo os restos que sobravam dos alimentos deles. Não sabemos se isso acontecia realmente, só queríamos demonstrar o desprezo que os portugueses tinham pelos escravos, ao ponto de dar qualquer coisa apenas para que eles não morressem de fome. Na estrofe antes do último refrão, usamos a realidade dos escravos que eram obrigados a seguir o cristianismo. Acreditamos que muitos escravos continuavam fazendo cultos aos seus deuses em secreto, mas fingiam que tinham se convertido. As pessoas perguntavam se não era crueldade o que estavam fazendo com os escravos e, como sempre, quem tinha poder precisava encontrar uma justificativa plausível, que nesse caso era que Deus quis assim. É só olhar para a história para entender que o regime que utilizava mão de obra escrava foi responsável por hierarquizar as relações sociais entre senhores e escravos. Por conta disto, vivemos em uma sociedade que, ainda hoje, tem marcas do que aconteceu no passado,
Ou seja, o preconceito racial presente em nosso redor é herança de séculos. Preconceito contra quem um dia teve a vida interrompida para ser escravo, perder sua liberdade para apanhar por pouca coisa e para ser tratado como algo inferior a um animal. Pessoas inocentes entregues à morte por terem uma quantidade maior de melanina na pele. Tanto sofrimento, tanto sangue derramado. Filhos separados da mãe e mãe separada dos filhos. Pais sendo mortos violentamente na frente de suas crianças. Talvez o maior genocídio da história. Mulheres sendo usadas como objeto sexual de seus senhores e, mais tarde, sendo açoitadas. Depois, era normal ficarem grávidas e geravam um filho que era considerado bastardo. Séculos de maus tratos, com a justificativa que os africanos seriam civilizados e teriam conhecimento da verdadeira religião, sendo, dessa forma, salvos em nome de Deus. Mas, na verdade, era um prazer para os seus senhores ostentarem mansões construídas por trabalho escravo, como se para aumentar a desigualdade. Resultado de todo o sofrimento, séculos de preconceito. Mesmo o Brasil sendo um país de miscigenação, muitos ainda cometem racismo, porque até os dias atuais, o branco se vê superior ao preto. É hora de largar essa herança e valorizar aqueles que já tiveram sua liberdade retirada de suas próprias mãos.